Vamos aplaudir, vamos aplaudir. Seu Pedro, vamos conversar com o seu Pedro. Seu Pedro, informações para nós, seu Pedro. Nós estamos concluindo aqui uma aventura. Nós temos pessoas de Belém, Santarém, Rio de Janeiro, São Paulo, Espírito Santo. Uma salva de palmas. E a nossa ideia é vir para o Sairé e manda. Vem para o Cruzeiro nas ondas do rio e nas correntezas vai o desafio. Já vai, cavaleiro. Da tua canoa o teu pensamento, apenas chegar, apenas partir. Já vai, cavaleiro. Teu corpo cansado de grandes viagens. Já vai, canoeiro. Das mãos calejadas do remo a remar. Já vai, canoeiro. Das tuas viagens de tantas remadas. Já vai, canoeiro.